E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer o laboratório do Quarteto Fantástico agora. Vamos lá, então. Ah, bosta. Porra, tá hora que falha o botão. Quase me derrubou. Que merda, não consigo chegar nela. Piranha. Que merda essa mulher, velho.
Beleza. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a Prospect Park. Valeu por ter assistido e até a próxima.